Na primeira vez que a gente bate o olho nesse tipo de foto, já vem o pensamento de que algumas coisas estão sendo negociadas aí. E uma delas, aparentemente, é a atração. Pois é. Élder Militão e Caroline se separaram, ela prestes a dar à luz ao filho do jogador do Real Madrid. O que uma taça da Champions não faz na vida de um homem, né? Vamos conversar sobre isso. Saudações, você está no espaço O Conselho, canal sobre inteligência emocional masculina. Se não conhecia, se inscreve aí e fica no canal se não quiser ser passado para trás por influencer na sua DM. Certo? E vamos conversar um pouco sobre o caso do Élder Militão, jogador do Real Madrid, campeão da Champions, ao lado de sua esposa grávida, que há poucos dias de dar à luz a sua filha, se não me engano, a filha Cecília, bem, ela anunciou para a mídia que havia terminado o relacionamento com ele, porque, segundo ela, ele estava muito ausente, ele estava vivendo uma vida com lapsos de solteirice aí, indo inclusive para baladas no exterior. Ela tem uma casa com ele na Espanha, né, em Madrid, enquanto ele estava nos Estados Unidos tendo seus dias de curtição com amigos, indo em visitar familiares e aquela coisa toda. E essa ausência, segundo a versão dela, foi um dos motivos de não ter ele ali presente, né, emocionalmente para suportar ela, né? Bem, quem tá dizendo aí a verdade, né? Até que ponto que o Militão contra-argumentou contra isso? O ponto, no final das contas, é que, como a gente fala aqui da atração genuína e da atração negociada, muitas pessoas dão uma confundida com relação a isso. A atração genuína tem a ver justamente com o carnal, é quando você olha no Tinder, bateu, gostou, curtiu. A negociada tem a ver com aquilo que você pode oferecer para a pessoa. Então, por exemplo, a personalidade muitos consideram como negociado. Eu considero como genuíno. Porque a pessoa não ganha nada além da sua companhia e de um prazer legítimo estar com você. É claro que personalidade também se expressa no estilo, então o cara pode não ser tão bonito assim, mas pode ter um estilo muito agressivo e chamar a atenção de alguns nichos de mulheres e tudo mais, enfim. Mas o ponto mais curioso aqui, além da diferença absurda da beleza de um para o outro, é que pessoas que tiveram essa riqueza emergente num estalo, como a gente já comentou aqui do caso do Whindersson, do rapper Orochi e de tantos outros, inclusive a indústria da música e do futebol, são um prato cheio para mulheres influencers que estão aí subindo seus degraus na fama, né? Porque são pessoas que essa galera nova, né, desse meio do entretenimento e dos esportes, que não tiveram uma cultura desde antes de saber como lidar com a presença feminina massiva na sua vida. Então, quando cai o dinheiro, cai a boneca no colo. Não fazendo alusão aí à foto, tá? É só uma força de expressão. Então, muitos caras não estão vacinados quando chegam nesse estado de poder. Ela aparentemente queria que ele não vivesse uma vida de solteiro junto com ela, queria ter ele mais presente como pai, aquela coisa toda. Mas eu olho pro cara e penso: por que você escolheu um estereótipo tão escarrado de uma patricinha de classe média influencer que nunca olharia no seu olho se você, moleque preto de periferia, né, galgando a sua vida gradualmente ali, deu muita sorte junto com o talento e chegou onde chegou, jogador do Real Madrid e tudo mais. Se você não tivesse o que tem nesse nível, esse tipo de mulher nunca olharia no seu olho. Por que você está dando moral depois que você chegou num poder tão absurdo de comprar esse pacote que parece bomba-relógio, que é, né, esse tipo de estereótipo? É claro, eu posso fazer aqui o advogado do diabo, ninguém sabe os reais motivos da separação, a coisa pode estar se desgastando já há muito tempo e a gravidez apenas culminou na coisa toda. Eu até arrisco dizer que eles podem até voltar em breve.
essa coisa da gravidez, dos emocionais aí, a flor da pele. Quando a poeira baixar e a filha nascer, é muito provável que eles voltem durante um tempo. Agora, se vai durar muitos anos após esse retorno, eu não sei. Mas bem, a questão é a seguinte, né? Claro, ela também não é de família pobre, né? Também há um outro interesse aí, né? De, enfim, né? De uma vida não só de luxo, mas se ele tá vacilando tanto, realmente pode ter motivos legítimos para ela se afastar dele. Não é como se sem ele ela fosse para debaixo da ponte. Pelo contrário, né? Enfim, a mulher que tem esse nível de beleza tá sendo bem cuidada aí desde sempre, certo? Seja pela família, seja pelo, enfim, né, bons ambientes que tem frequentado, enfim, a galera ali, classe média, média, a galera não tá passando aperto nenhum. Mas claro, o jogador do Real Madrid é um jogador do Real Fucking Madrid. Então, por que que homens como um Militão, eles, quando chegam nesse patamar, adquirem mulheres tão caricatas como essa? Parece que a gente voltou aos anos 2000, da Maria Chuteira, aquela coisa toda, lembram disso? E aí, eu vou dizer a vocês o porquê. É por conta dessa outra foto aqui, olha só. Uma mão num troféu e a outra mão no outro troféu. Uma mão no troféu da Champions e uma outra mão no troféu mulher. Muitos homens veem status e associam status a determinados tipos de mulheres. Então, quando esse homem aí, que muito provavelmente havia alto índice de rejeição quando era menor, né, na sua adolescência, quando jogava nos times mais baixos e tudo mais, agora ele quer provar que faz parte dessa elitezinha aí, pegando uma mulher. Todos os símbolos de status social, o melhor relógio possível, a melhor mulher possível, a mulher que lhe negaram o tempo todo. E veja, eu não tenho nada contra o tipo de homem que chega nesse ponto e quer curtir a sua vida, quer curtir com mulheres assim. Mas estamos falando da esposa e mãe da filha dele. Ele fez desse tipo de mulher a esposa dele. Mas se eu pudesse sugerir um outro caminho, é muito mais seguro você apostar num tipo de mulher que teve uma trilha muito parecida com a tua, para que ela valorize as mesmas coisas que você, questão dos valores em comum, do que esse tipo de mulher que não sabe, né, o processo que fez você ser o cara que você é hoje, né, agora rico, famoso e tudo mais. É uma aposta muito mais segura. Por que não dar moral para uma mulher que também teve a sua luta e a sua jornada, veio de baixo, subiu gradualmente, do que chegar lá e adquirir, como se fosse uma prateleira de uma loja, uma mulher já pronta e estereotipada desse tipo, que num dia temperamental resolve terminar o relacionamento, deixando todos pensativos sobre, pô, então será que no final das contas foi um golpe de fato? Ela precisava de um golpe, afinal de contas ela não era nenhuma miserável, mas também não tinha o nível de riqueza do cara. Enfim, né? No fim das contas, essas perguntas ficam no ar, mas é muito mais fácil para um homem que sobe no poder apostar em mulheres que também tiveram essa gradual progressão na sua vida. No fim das contas, acaba sendo um pouco kármico isso aí, né? E tornando a sua esposa uma mulher que não olharia na cara dele se ele não fosse quem é, eu acho que ele acabou tendo que pagar para ver. Ou apostou muito alto. Será que a cobrança já começou? Eu sou Ricardo Tomé, falando e escrevendo pelo conselho. Bota aí sua opinião nos comentários. Será que eles retornam? E se retornar, quanto tempo até o cronômetro girar e o divórcio se oficializar? É, a gente tenta avisar, mas a coisa tá muito mais caótica e aleatória possível. Os caras só pensam com a cabeça de baixo. Brincadeira.